Oi, gente! Estamos começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai mostrar as nossas comprinhas da Shein. Como vocês sabem, cada uma tem um gosto diferente aqui. Então acho que tem coisas bem variadas que vocês vão gostar de ver. Ah, vamos falar o que a gente já tá usando. Ah, né? Tô usando esse. Esse também é, mas eu comprei esse dessa vez. É, só eu também tô, lookinho todo Shein. A calça também de outra compra e a blusinha que eu comprei dessa vez. E a Luna já é de outra vez também. Dessa vez não tem nada de roupa, né, filha? Só uma bolsa. Então, bora começar. Eu começo? Pode ser. Comprei essa capinha, que ela é meio vinho, eu acho, e ela tem essas ondinhas aqui. Bordô? Uhum. Dessa vez eu não peguei nenhuma capinha de celular. Nenhum. É. Vou mostrar já de cara os três acessórios que eu peguei. É um brinco de argola. Eu gosto muito de brinco de argola. E esse aqui, eles são argolas de vários tipos diferentes, que eu adoro, só que eu achei o material bem... É plástico. Dá pra acreditar, olha. E a cor também não tá um dourado bonito, mas... É. Eu vou usar, mesmo assim. E o último, mas não menos importante, é um colarzinho. É, mas falta dourado. É, eu amo dourado. E essa é a nossa diferença também, né? Porque eu gosto de dourado, a Saprata e a Luna não gostam de acessórios. Cada um tem um estilo mesmo. A só tem um desse aqui, é, só que o dela não é da Shein, o dela é caro mesmo. O meu é da Shein. É um álbum de foto. É bem a pegada da Luna, super fofinho. Vou mostrar lá de pertinho. Isso. Muito bonitinho. Uhum. Esse era aleatório, né? Ele é bem peludinho. É, aleatório. Uma comprinha aleatória. A Luna adora itens de papelaria. Vocês sabem, né? Eu tenho essa pulseirinha da Pandora e ela não tinha nenhum chaveirinho ainda. E eu comprei na Shein mesmo, dois. E, gente, tem esse aqui de coração e esse daqui que é pra segurar esse daqui, pra ele não cair da pulseira quando eu for colocar. E é prata 925, então esse aqui pode molhar também. Todas as coisas da Shein que a Sa comprou que pode molhar, ela até, a gente já falou isso aqui, ela já molhou e continua intacta. Eu peguei dois bonés. Eu já comprei dessa linha aqui. Eu tenho o marrom, que eu já mostrei aqui em vídeo, e o verde. E aí agora eu peguei o preto. Esse aqui eu achei que ia ser mais pro nude. E ele tem essa cor meio marrom. Eu gostei do tipo, caimento que ele ficou, então eu peguei vários, né? Ainda falta comprar o rosa, que eu também quero. Tem de cada cor. É, colecionador. É, preto que é básico, vai com tudo. Esse daqui também vai com tudo. Um kit de caneta. Com 36 canetas. Quem acompanha o canal já sabe que a Luna ama desenhar, ama tudo relacionado à arte. Gostou do kit? Você já testou as canetas? Eu vi como que elas são. Boas? Boas. Tá aprovado. O que você achou da qualidade do material? Ah, boa até. É de ferrinho mesmo. Uhum. Não é tão plástico assim, não. Aí agora eu vou mostrar óculos. Eu peguei um kit com 4 óculos de sol. Cada um coloca um pra gente fazer. Esse aqui é legal. Só pra gente mostrar. São 4 modelinhos diferentes que eu vou me aproximar e mostrar pra vocês. Ó. São legais. E eu achei o valor bem em conta também. Eu adoro óculos de sol. Que isso? É uma borracha que é tipo uma massinha. Pra você apagar rascunho do desenho. Só que ela não apaga muito forte. Então dá pra ver o rascunho ainda. Mais um item de papelaria. A Shein é legal que vende de tudo, né? Peguei 2 pacotinhos de anéis. Tudo prata também. Depois a gente mostra todos os detalhes pro pessoal.
Então, eu tinha falado, né? Comprei essa blusinha. Ai, deixa eu até ficar em pé pra mostrar. Ela é básica. E normalmente, quando eu vou comprar esses itens, eu sempre pego um modelo primeiro pra ver se eu vou gostar. E depois, se eu gostar, eu compro outras cores. Mas dessa vez, eu não sei. Eu resolvi arriscar. Já peguei esse verdinho. Sorte que ficou muito bom. O comprimento ficou ótimo. Que é o estilo que eu gosto. A manguinha bufante, assim, que você pode usar tanto assim quanto dobradinha. Aí, eu acabei pegando do mesmo modelinho preto. Gostei do tecido, ele é um tecido grosso, mas não esquenta tanto, porque por dentro ele é bem fresco, sabe? E é aquele tecido que não amassa também, então, perfeito. É muito bom. É, eu adorei. E tem outras cores também, pra quem tiver interesse. Uma bolsa. Eco bag, a Luna ama eco bag. Ela pegou uma preta básica, tem um detalhezinho, não tem? Do outro lado. Aqui, ó. Combina com tudo, né? Eco bag preta. Inclusive com esse look que ela tá usando hoje. Uhum. Você gostou? Gostei. Dessa última vez que a gente fez as compras, acho que a maioria dos itens deu certo, né? Uhum. Vai aprendendo, né, a comprar. Uhum. Peguei um brinquinho. Todos no estilinho que essa gosta. Uhum. Maiorzinho. Comprei um item que eu já tinha comprado antes, uma peça pra provar, pra ver se eu gostava, que é uma regata de golinha marrom. Aí eu gostei tanto que eu peguei o kit dessa vez, tava na promoção. 4 regatinhas de golinha. Aí tem essa preta, eu peguei tamanho S. A verde. Combina com tudo, gente. Calça, short, saia. E fica bem elegante. Essa é uma marronzinha e a nude. A off-white, né? Uhum. Amei. Esse é massa. É. E tem outras cores, gente. Tem vários kits. Tem que separar também pra quem quiser testar primeiro pra ver se vai gostar. E eu recomendo muito. Esse kit é ótimo. Olha a Luna crescendo, né? Quem diria? A Luna pegou esses aparelhinhos de massagem facial. Olha, vou mostrar bem de pertinho. Próximo. Meu, o que estão falando? Peguei uma saia preta. Outra saia preta, né? Parecidíssima com essa que você com tá que usando. Eu tô usando, né? E ela tem também um short por baixo. E esse short que tem um bolso até. É tipo de tecido que é cotton que fala, né? Algodão? Algodão, mas é cotton, ó, porque ele estica. Bom, acho que eu só peguei blusinha dessa vez, eu não peguei nada na parte de baixo. E aí eu peguei essa blusinha aqui, que é um azulzinho, e eu tava imaginando que fosse um azul um pouco mais fechado do que esse. Mas eu provei, ficou bonito no corpo. Ó, o tecido é meio que de lãzinha, não sei se vocês vão conseguir ver. E ele tem essa parte vazadinha assim, ó, então tem que usar com uma regata por baixo. Mas adorei. Também o S. Gente... Tem uma função esse, né? É que ele não quebra o cabelo, fala, porque ele é desse formato aí e não tem bolinha na ponta. A Luna surpreendendo, né, com os itens de beleza dela. Mais vaidosa agora. Crescendo! Está crescendo, quem diria, né? Meu último item... Na verdade, peguei mais outras duas coisas, mas não estão aqui. Que é a capinha, que eu peguei pro Ridê, que não é pra mim. E um chaveiro pra gente, só que eu também já fui. Já entregou, né? Uhum. Aí tem essa blusinha aqui, preta, que é muito parecida com esse modelo aqui, ela só é mais fechada aqui. Sim, que é um estilo que você gosta, né? Uhum. Coladinho. Desse tecidinho com uma massa. Esse é o seu último item? É meu último. O meu também vai ser o último item, que é mais uma blusinha. Peguei vários estilos de blusinha diferente, né, pra esse verão. Aí peguei essa aqui, olha, que é daquele tecido transparente. Eu já comprei em preta, que eu adorei. Agora eu peguei essa estampada pra usar com calça preta mesmo, sabe? E regata preta por baixo. Eu já provei, na verdade, gostei. E é isto. Agora tudo da Luna. É, a Luna vai mostrar tudo junto agora. Isso é pra esfumar o desenho. Tem vários tamanhos. O que mais, Luna? Um segurador de incenso. É, porta incenso. Que a Luna comprou um incenso aquela vez, eu não sei se vocês lembram, e um vídeo. E agora ela vai ter um lugar pra deixar os incensos. Pra fazer tipo brilho no desenho, uma caneta branca. E por último, mas não menos importante, caneta preta pra contornar o desenho. Que você já comprou uma vez e gostou tanto que comprou de novo, né? Então é isso, gente. Essas foram as nossas comprinhas da Shein. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente gosta muito de mostrar porque vocês conseguem ver vários estilos diferentes de peças, de roupas, itens de papelaria também. Beijo e até mais.
Olha o que uma trouxe para mim hoje. Esse aqui é tipo um mandu, é uma patinha de gato. Esse aqui é macarons, que eu gosto. É, tem de banana e morango. Esse aqui é tipo um bolinho de caramelo e um cookie. Caramelo, baunilha e chocolate. Muito fofinho essa linha. Olha que fofinho esse. Não é muito bom, não. Esse aqui deve ser bom. Que bonitinho. Ó, aí o gatinho tá vestido de banana, que é o sabor banana, e vestido de morango, que é o sabor morango. A Luna vai experimentar o de banana e o de morango. Vamos ver se é bom. Doce. Agora eu vou provar esse aqui, que é tipo um rocambole de caramelo. Começando mais uma semana. O tempo, apesar de parecer que tá sol, tá um pouco frio. Mais um dia aqui no Japão. Vamos gravar mais um takezinho do nosso vlog dessa semana. Agora a gente tá indo olhar coisas pra casa. Essa semana eu nem gravei, mas a gente comprou um armário novo pra cozinha, alguns itens de cozinha. Então me motivou a melhorar a decoração ali da cozinha. E agora a gente vai dar uma olhadinha nas lojas de decoração e levar vocês com a gente. Semana passada choveu bastante e essa semana voltou a esfriar aqui no Japão. Hoje tem um vento bem gelado, né? Bem forte. Tava esquentando, mas já esfriou novamente. Chegamos aqui na loja Daiso de novo. Agora a gente tá olhando outras coisinhas aqui, ó. Tem essas cortininhas pra colocar nas janelas, nas portas. Olha, eu vou mostrar. Pra colocar na janelinha assim. E parte de pet. Olha, chegaram umas caminhas diferentes. Essa aqui já tinha. Bonitinho.
roupinhas de pet. Gavetas cheias diferentes. Tô na dúvida, gente. Nós estamos precisando desses potinhos aqui. Ai, eu gostei desse, mas estampado. Tem assim, ó, que é mais clean. Tô na dúvida de qual levar. Tem muita variedade. Olha, aqui tem mais esses modelos. Escuro não gosto. Aqui desse lado tem mais ainda, olha. Eu gostei desse azulzinho. Só que o Mal falou que não combina com nada do que a gente tem em casa. Então não vou levar. Ô, dúvida. Nós acabamos de voltar da rua, eu fiz algumas comprinhas na loja Daiso, coisas de decoração, e vou mostrar pra vocês agora quais foram as nossas escolhas. Primeiro item que eu peguei é daquela seção Tree Happy, e eu já mostrei pra vocês em algum vlog anterior, que é esse porta-temperos. Eu vou usar pra colocar potes ali da cozinha, e vou organizar e mostrar também pra vocês como vai ficar lá. Esse item aqui não é de Riacuen, ele custa um pouquinho mais caro, foi R$550 com imposto. Mas eu gostei muito. Da mesma sessão da Tree Happy, eu peguei essa escova pro cabelo. Tô precisando trocar a minha, urgente. Essa daqui é pink e também tava um pouquinho mais caro, R$330 com imposto. Da mesma sessão da Tree Happy, peguei esse tapetinho de yoga. Também tava R$550. Ele parece ser bem grande. Vou começar a me exercitar. O Má pegou coador. Eu peguei rolinho, porque aqui é muito importante ter rolinho em casa, vocês sabem, né? Nós temos 3 gatinhas e o que não falta aqui é pelo. A gente usa muito. Peguei esta plantinha fake pra colocar num vasinho ali da cozinha também. E tava Riacuen. Vocês viram que eu tava super na dúvida de qual pratinho pegar. E eu não resisti e peguei do porco espinho. Ele é muito fofinho. 2 pra começar. E o último item é essa tabuinha aqui, só que eu não vou usar de tábua pra cortar, eu vou usar pra decorar. Eu vou colocar, acho que a cafeteira aqui em cima, pra dar um charme. Esses foram os itens da loja Daiso. Nós gastamos no total lá, deixa eu ver aqui na notinha, R$2.207. Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar pra vocês agora como que tá essa parte da cozinha que eu quero... Eu já mostrei pra vocês em alguns vlogs como fica essa parte aqui do café. É uma mesinha que a gente separou pra ser o nosso cantinho do café. Tá bem simples e eu vou modificar agora com vocês. Eu vou tirar essa caixinha que eu comprei e mostrei pra vocês também em vídeo, comprando e colocando aqui, porque ela já tá bem manchada, não sei se vocês conseguem ver essas manchinhas, aí eu não gosto desse aspecto. Então eu vou trocar, vou colocar esse aqui no lugar e vamos ver como vai ficar. Olha, gente, a tabuinha tá aqui e eu vou colocar embaixo da cafeteira pra ficar mais harmonioso. Eu gostei do cantinho como ficou, mas eu ainda acho que faltou um toque final. Lembra que eu falei que eu tinha um vasinho? Ele é tipo, é uma garrafa simples. Vou colocar aquela plantinha que eu acabei de comprar aqui nesse cantinho pra mostrar pra vocês como vai ficar. Vou deixar aqui. E vou colocar aqui também. E esse é o resultado. Thank you.
aniversário, gente. Bolinho especial do Dia da Menina. Esse aqui eu confesso que eu comprei pela embalagem, mas é uma delícia. Leitinho de morango. Muito bom. É um de creme e um de morango. Qual que vocês acham que o mamãe vai querer? Quem assiste o canal já sabe. Pessoal, já é uma sexta-feira, eu tenho que finalizar o vídeo dessa semana porque eu ainda tenho que colocar as legendas e terminar de editar. Eu queria colocar mais coisas no vídeo dessa semana, fiquei aguardando chegar o item de parceria, só que não chegou, talvez chegue pro próximo vídeo, então me aguardem. As meninas também estavam mais corridas, então não consegui colocar mais trechos das meninas aqui no canal, mas semana que vem a gente tá de volta com mais vídeo novo. E é isso, espero que vocês tenham gostado, um beijo bem grande a todos e tchau! Vejo vocês no próximo vídeo.